твердой жене. Босыгир у меня каминю, босыгир у меня каминю, ты пора тайлю и вела, а кида парту дуай жене. Deixo abraço para a torre, outro abraço para a portela, porque a vida é mesmo assim, cada tem os seus valores. Mulher que eu não sou ruim, minhas senhoras, meus senhores, também não posso esquecer, dar abraço aos cantadores, e da mesma forma eu faço abraço para os tocadores. Oh, boa noite, meus senhores. Boa noite, meus senhores. Boa noite, tocadeiro. Boa noite, cantadores. Boa noite, oh, companheiro. Venho das terras do Porto. Sou a Diana Monteiro. Olhando para cima do palco, não é coisa que aconteça. Liliana, o que eu gosto mais é desse chapéu na cabeça. Porque é coisa que aconteça, porque é coisa que aconteça. Volto do princípio ao fim, já falei o chapéu na cabeça. Sabes que eu não sou ruim, Zezinho escolhe uma patinha, e a que sobra fica para mim. Escolher são pontos fundamentais nesta
neste peito até crescia um bocadinho. Ela quer escolher a Diana, mulher que eu não vos afasto. Não me digas, oh Liliana, depois aqui queres bater prato. Portanto, oh gente boa, eu não quero ser sacana. Zezinho, falaste à toa, no anjinho não se engana. Ela tem umas mamas pequenas, mama grande tem a Diana. E ainda olha, tu não vistes o tamanho da minha mama. Escolhe a cama em que te deites, agora aqui para a Liliana, que eu não dou o abandono. É que ela a mim já não me engana, sou como o rei no trono, que eu não sei mamar. Mas olha, não sou a nenhum bono, mas ainda tenho uma vaga de jeitosa para olhar.
lixo e tu vais ter que me escutar. O que tenho aqui em baixo, depressa vais-te lembrar. Basta-lhe fazeres umas festinhas, vês o morto a ressuscitar. Portanto vou-te dizer, menina, menina, te dou nega. E quando ele ir vier, dá para ti e para a tua colega. Com respeito a bater pratos, eu isso nem acho feio. Sabes que não somos ingratos, podeis ir no meu paleio. As duas a bater pratos, mas comigo no vosso meio. Tens ideias aceleradas. Há coisas que...